começando então o GP de Silverstone, o prêmio classificatório. Galera, boa noite, começando aqui a transmissão. E vamos levar aí com o Tesonto aqui, meu companheiro de equipe, pelo Elite 1. Já tá na pista, cada um vai fazer uma volta e depois a gente tenta estudar o vácuo para melhorar o tempo ali no quadro. Bora, Tesonto, boa noite, boa sorte. Beautiful. Já saiu, Zaca? Ele não volta. Um pouquinho a pressão. Uau, tem 7-8. É isso aí, vamos fazer o quali e no final a gente tenta se ajudar. 10 minutos só. Thank you.
muitas coisas aí que a gente pode acertar para a transmissão ficar redondinha. Barela 1-28-5-5-2 também vai pro box. Aí o Jaime pilotando ali a sua Alpha Tauri, também vem ali na 20ª posição, por enquanto sem tempo registrado. Tem bandeira amarela no setor 2, tem gente lenta por lá. E Rodan vem pro box. Vai faltando ainda 8 minutos e 40 para a finalização dessa classificação. Tá aí o Tomassoni ocupando ali a 5ª posição, 1:26.372. Agora a gente já consegue corrigir aqui o nosso timer. Aí, agora sim, né? Agora sim, Tchutchucão, voltou a funcionar, então vamos ativar o do jogo. Aí você tem o cronômetro um pouquinho maior ali para você acompanhar todos os detalhes. Faz um 26, tesouro. Obrigado aí, Samuel. Patrício, que vai seguindo a gente ali. Muito boa noite para você, seja bem-vindo. Daniel Silva, boa noite. Tchutchucão, oi. Oi, oi, boa noite. Boa noite, Daniel Silva. Lucas Melo, você que cria essas salas? Não, Lucas, esse aqui é do Dicas F1, né? Isso aqui é campeonato, né? Modo temporada aí. Temporada de 4 corridas. É o Dicas F1 que organiza, hein? Aí você vai acompanhando o Fantástico, que por enquanto vai ocupando ali a 4ª posição, 1:26.065. Vamos na câmera on-board, hein? Vamos na câmera on-board. E o Halo ali nos abandonou, hein? As informações do Halo ali nos abandonou. Vamos ver se a gente também recupera essas informações, hein? Diretor, velho. Enquanto isso, você vai curtindo aí a volta do Fantástico. Vamos ver se agora funciona, né? Vamos ver se agora ele funciona, hein? Aí, agora sim. Então, a notificação agora do tá bonito. Vambora. Pelo amor de Deus, eu não quero. 1:26.4. É pago, sim, é pago. Boa. Fala, amigo, muito boa noite pra você. Ah, tem uma taxa de inscrição, né? Pra você participar das temporadas, viu? Vamos ligar também a nossa apresentação ali. Acho que todo mundo já sabe que estamos na transmissão, né? Então vamos ligar aí. Geraldo Novaes vem ali na 5ª posição com 26.065. Você vai acompanhar o Williams ali na 5ª posição. E que corrida tivemos ontem. Que corrida maravilhosa que tivemos aí em Silverstone ontem. As McLaren surgindo das profundezas e fazendo uma belíssima apresentação em casa, hein? Aí o Robert Lewandowski acaba levando um pouquinho mais a volta, 1:25.532. Marcelo mandando mais uma rosinha pra gente. Valeu, obrigado, hein? Fala, Ricardo. Acho que, se não me engano, é R$29,90 ao mês, tá, Ricardo? Rosinha vai seguindo a gente também. Storm, sejam bem-vindos. Aí você vai acompanhando a Williams na 6ª posição. O Robert vai melhorando o seu tempo. Temos Fúria, Joãozinho. Vem ali fechando o primeiro setor, hein? Fecha ali o primeiro setor. O Fúria, Joãozinho. Você vai acompanhando a Williams. A Williams, a Mercedes. E vem ali na 2ª posição. Ontem Lewis Hamilton deu muita sorte com aquele safety car, hein? Aquele P3 ali, olha, tava com o nome ali do Piastri já, né? Tava com o nome do Piastri, mas o patrão levou sorte. O mais engraçado da transmissão ontem no final foi quando o Funko Pop, o Lando Norris, estourou o champanhe e logo depois o Hamilton foi tentar fazer igual e não conseguiu. Acho que foi a melhor parte. Ai, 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 como eu dei risada. É, tá vendo? O Zé também tem muito a aprender com o Lando, hein? Zezinho ali então assumindo a 2ª posição. Olha o Rodan aí agora na 4ª posição. Opa! Acabou rodando! Acabou rodando ali o piloto da Williams, da Mercedes. O que eu tô com a Williams hoje na cabeça, hein? Fantástico ali, fica com a 5ª posição, Tomassoni o 3º. Vamos chegando aí ao finalzinho dessa classificação. Faltando ainda 4 minutinhos, dá tempo de vir mais uma vez pra pista, hein? Mais uma vez a galera pode conseguir vir para mais uma tentativa. O Nan 1:27.280 ocupa a 14ª posição. Zaquinha tá na pista também, hein? Vamos. Opa, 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 segura! Pião não vai embora, não.
Segura, Zaquinha, não vai embora não. O Zaquinha agora segurou no braço. Erickson Borges troca o endereço do Relo. Já deu certo já. Já deu certo, valeu, Erickson. É que na verdade eu nem tinha instalado ele, né? Instalei ele agora. Aí você vai acompanhando o Maurício Alcântara, vem assumindo ali a 15ª posição com o tempo de 1:27.334. É o Clube Dicas F1 fechando mais uma semana. Encerrando aqui com o GP de Silverstone, a terceira semana da temporada. Semana que vem, quem corre pelo Fórmula 1 2023 vai para a pista de Las Vegas. Quem tem 26, o Fórmula 1 2022 vai correr. Opa, vai aonde? Segura, Tomassoni. Quem tem o Fórmula 1 2022 vai correr em Austin. Fala, PH, boa noite pra você, seja bem-vindo. Hoje estamos trabalhando, hein? Hoje é dia de narração. Aí você vai vendo aí o Tomassoni, 1:25.971, já queimou a volta dele, já não tá valendo mais nada, Rodan. Faltando 3 minutinhos, a Mercedes busca ali melhorar a sua 4ª posição. Aí, opa, mais uma rodada, um festival de rodadas da galera. Vai buscando ali o extremo. Flávio Huck, 7ª posição para ele, 1:26.410. Ele vem para abrir, volta rápida agora, ele vem para fechar, ele vem para abrir, ele vem para fechar, vamos ver. Vai abrindo, volta rápida, você vai de carona com ele, olha aí, caroninha com a Ferrari. Ferrari que ontem foi muito mal, hein? Foi muito mal a Ferrari ontem, fizeram marmelada lá para cima do Sainz, hein? A conta da Ferrari ficou cara e quem tá pagando a conta é Carlos Sainz. O Flávio Huck vem ali para fechar o primeiro setor, hein? Vai passando 2 décimos acima do tempo do Robert. Passa 2 décimos acima do tempo do Robert. Passou em cima da zebra ali, já deu aquela raspada no assoalho da Ferrari ali na zebra. Faltou no 1:55. Uma rasa ali balançando a frente do Flávio Huck. Nem é uma linha. Nem é uma Haas, né? Era a Alfa Tauri que estava por ali. Vamos chegando ao final dessa classificação. Robert Lewandowski vem para a pista de novo. Fúria, Joãozinho está na pista. Tomassoni, Rodan está no box. O Fantástico está na pista. 1:26.065. Está aí a Alpine ali na 5ª posição. Geraldo Novaes ao 6º, 7º, Flávio Huck. Já tirou o pé, hein? Queimou a volta ali o Flávio Huck, tirou o pé. Aí sim você acompanhando a Haas, hein? 8ª posição, 1:26.493. Só perguntando como faz pra jogar junto com o pessoal ali, né? Você tem que se inscrever lá no Dicas, tá? Tem que pagar ali o valor de inscrição aí pra participar das temporadas. O Machado vai chegando ali. Acerela! Acerela. Acerela. Ai, acelera, Varela. Cavalo velho. Olá, segunda-feira assim mesmo. Lilo Loneto vem ali na 9ª posição. Mano, de novo, velho. Que inferno de tração, mano. Aí Neto vem ali na 9ª posição com 26.511. Flávio Huck bateu, tá fora da classificação, hein. Vamos chegando ao finalzinho da classificação. Que merda, velho. Duas vezes, velho. Curva de alta, o carro estacionado. Pra poder abrir volta. Duas vezes em curva de aderência, velho. O pessoal começa a chegar ali pra finalizar então a classificação. Por enquanto, o Robert segue na primeira posição. Fúria, Joãozinho, o segundo. Cronômetro zerado. Já não é mais possível abrir volta rápida. Não tinha onde tirar mais. Ficando com a 9ª posição. Aí o Fantástico consegue a P2, em 1:25.792. Robert é o líder. Vamos ver se ele vem para melhorar o tempo dele. Aí a McLaren. Dando show aqui em Silverstone. Ele vem para fechar a volta dele e melhora ainda mais, hein? 1:25.388. Aí vem Mercedes também com Fúria, Joãozinho. Escapou um pouco da pista, queimou a volta.
Aí o Geraldo Novaes também vem ali na sexta posição. Vamos ver o tempo do Geraldo Novaes, hein? 1:26.065 é o tempo dele. Vem melhorando as parciais. Vem pra fechar a volta a Williams. Vem pra cruzar, baixando ali. Mais uns dois décimos, ele pega P4. 1:25.954. Rod. Vamos ver o Rod. Quem Rod tem vem o quê? Na oitava posição. Quem não é desse grid? Já vem lento, hein? O Rod não é do grid? Já não vem ali numa velocidade boa, exatamente. Funan não é do grid? Leandro Pirani tá passeando ali pelos gramados. Maurício Alcântara não é do grid? Johnny Silva não é do grid? Cuidado ali com esses de roçada ali, tá cortando a grama Pirani ali. Pirani não é do grid. Ele e o Jaiminho, ó. Disputando ali quem consegue cortar mais. Então as duas Ferraris estão substituindo. A Red Bull tá substituindo. Está finalizado. E uma AlphaTauri tá substituindo. O grande... A classificação para o grande prêmio de Silverstone. Ah, mano, que merda, velho. Duas vezes. Uma na Stowe e a outra na última zebra. Cara, eu acertei a zebra certinho. Dei pé quando tava saindo da zebra. O carro começa a rodar, velho. Mas se ali eu não acelero de medo, velho. Porque se eu acelerar, eu rodo. Não, quando você joga o carro bem pra fora, longe da zebra. Do curb. E dá pé, mano. O carro pega muita tração ali, cara. Porra. Faz sentido, velho. É pra 26,5, 26,6 ali, por ali, perto do seu tempo. Tava meio segundo do meu tempo. Vou entrar em 26, sim. Você, você que vai 6, 7, 10. O Massoni tá mostrando posição, aí, então ele vai largar atrás de mim. Eita. Ai, tô... Cara, eles... todos muito ferrados. Vamos aguardando agora o momento do início da prova. Classificação foi com o tempo bem nublado, hein? Vamos ver se pra corrida... No caso, sem force feedback, ele foi segundo ainda. Se tem chuva. Só ele tomou punição? Não, tomou o Johnny também. O Massoni tomou 5 posições. É, mas o Johnny tá lá atrás. Punição de grid, deixa eu ver. E olha que o jogo já. Foi no finalzinho, hein? Já tinha finalizado a classificação. O Tomassoni colidiu com o bloqueio legal. Tomou 5 posições, hein? Fala, Ricardo! Tudo bem, Ricardo? Tudo certinho? O Johnny tomou. Vamos lá então, resultado oficial. Robert Lewandowski larga na pole position com o leve, é muito fora da curva, velho. Ah, o Johnny tomou porque ele colidiu com o Barella. O Furianzinho terceiro, Geraldo Novaes é o quarto, Tomassoni é o quinto, sexta posição pro Rodan. O Neto vem na sétima posição, o Rodan é o oitavo, o nono é o Flávio Huck. Temos ali o RTBR na décima posição, temos o Stalker na décima primeira, Leandro Pirani é o décimo segundo. O jogo fechou. O jogo fechou. Jair é o décimo quarto, Magalhães é o décimo quinto. Você saiu da sessão. É o décimo sexto, Daniel Silva é o décimo sexto. Brincadeira. Não, eu consigo me mandar convite aqui, mas é brincadeira, velho. E termina então assim. Brincadeira, que atualização de bosta. Vamos acompanhar essa corrida aí. Do nada, mano, o jogo fechou. Vamos lá. Vamos ver o que os pilotos aí do grid Elite dedicou treino. Vão aprontar, hein? Carlos Manoel chegando ali na torcida. Não dá tempo, vou de mini peso, nada agora. Bruno Castro, é que assim, você já vai no volante, tchutchucão. Com outra cabeça pra corrida, né? Não, já não treinei, já tô puto da vida já por causa disso. Tá me deixando preocupado, hein? Não ia ter tempo. Por um lado ele vem, o force feedback vem com uma velocidade bem, muito rápida. E por outro lado, brincando com os servidores. Ele vai bem devagar, hein? Sem falar que, olha, perdeu bastante força do que ele tinha antes, hein? Flávio Henrique também vai seguindo a gente. Seja bem-vindo, Flávio Henrique. Fique à vontade aí. Vamos acompanhar agora o GP de Silverstone. Se você segurar até o limite aí, já. É, eu tentei, mas... Fórmula 1 hoje. Então pode ser que seja o carro queima largado. Mudanças aí, né? É do jogo. Vamos ver se isso melhora nos próximos dias, né? Enquanto isso, a galera já está ali se preparando para a largada. Vão fazendo a estratégia de pneus, estratégia de combustível. Vamos ver como é que os pilotos largam. Tem outro caiu também. O GP de Silverstone. Você vai vendo o tempo aberto. E as luzes vermelhas vão acendendo. Ao apagar as luzes, começa a corrida. Vamos lá, vamos acompanhar o grande prêmio de Silverstone aqui do Grid Elite 1. Ih, o Zaquinha caiu, hein? O Zaquinha caiu e quando ele cai... O bote dele sai disparado na frente, mas olha só, Zaquinha. Vai cair justamente na hora. Ih, acho que vamos ter grid editado, hein? Não, Tico, não fala bobagem. Isso aí vai estar valendo, hein? Nada, eu acho que vamos ter grid editado. O Zaquinha saiu, mas alguém saiu? Vamos ver. Vamos aguardar mais alguns instantes para confirmar. Eu caí porque tá todo mundo lendo na minha frente. A edição do primeiro grid largada, hein? Como o Tomassoni tomou aquela punição. Tá de jeito, eu caí. Teremos... Mandei o um convite. Valeu, Anderson Barbosa, obrigado por ter seguido a gente. Seja bem-vindo aí. Espera todo mundo passar. Deixa eu ver se
Já convidei você. Já foi um ótimo jogo. Saiu caiu, caiu a corrente inteira. Não, já convidei você já. Se você tem aí de repente um Xbox One, você pode baixar. Vou convidar o Piranha agora aqui. Ai, caramba. E se você tem a Play de graça, hein? Esperar todo mundo passar. Piranha deu NC. Valeu, Vinagrete, também seguindo a gente aí. Ricardo Gomes, boa! Bora! Eu avisei que se eu caísse, continuava o jogo, porque o outro é outro. Ricardo, é zaca! Deixei todo mundo passar e vou fazer minha corrida agora. Conseguiu voltar? Tô tentando entrar aqui, cara. Eu já convidei você. É, eu vi. Enquanto já sei que é convite. Tá valendo isso aí, hein? Por enquanto, pelo menos aqui pra gente, não chega nenhuma informação que teremos edição de grid. Tá valendo. Vai acompanhando o Robert Lewandowski, que já vem fechando ali a primeira volta no 36,453. 6. Volta mais rápido aí pra McLaren. Bruno Geraldo ali na quarta posição. Bruno é o quinto. Maurício Alcântara é o sexto. O Zaki ainda não voltou e Leandro Pirani tá fora, hein? Dois pilotos fora apenas. O Stalker vem pro box. Vem Stalker, vem Rode. E vem ali o RTBR. E só dois pilotos fora. Alguém bateu em mim porque eu tô no pit. Vamos lá, vamos subindo ali na quarta posição, que a Williams vem brigando ali, ó. Pra se manter. Não me deixa controlar. Os três primeiros, o Fantástico é o terceiro. Aí volta, eu vou mandar convite de novo. Não? Não controla? Na segunda volta no total de 26 voltas, hein? Vou pausar aqui. Não controla? Controlei. Hoje não teremos chuva. Continuaremos aí com sol e nuvens até o final da prova, hein? Temperatura na casa dos 21 graus. Temperatura da pista na casa dos 30 graus. Visão máxima de chuva ali de 6 por 11. Rode rodando sozinho, velho. Rodou, foi com o Bill. Mais gente foi pro box. Será que essa corrida terá sido editada no GP domingo? Não sei, hein? Vamos ver, hein? Olha, o Zaquinha vai voltando, hein? O Zaquinha vai voltando ali na 16ª posição. Reassume ali o carro. Aí você acompanha o Kunan que vem na 6ª posição. O Corajãozinho vai fazendo a melhor volta da prova. 29.304. Ele parte para ataque ali para cima do Lewandowski. Ele parte para ataque para cima da McLaren. É a briga entre Mercedes e McLaren, igualzinho ontem no GP de Silverstone. A diferença é que lá o Max Verstappen estava na liderança. A diferença entre ele e o líder é na casa de 6 décimos. Vamos descer aqui, ó. O Netão vem chegando ali para cima do Johnny. É, briga tá ali na 9ª posição. Alpha Tauri hoje em 8ª e 9ª posição, expectativamente. 8ª e 9ª posição para Alpha Tauri. Aí a McLaren do Neto ali, opa, passou em cima da zebra, perdeu a tangência. O Tomassoni já chegou, já botou de lado, vem para conquistar uma posição, Tomassoni. Vai assumindo a 10ª posição no erro do piloto da McLaren. Olha, o Rob teve muito braço, né? E aí, por mais muito engraçado, né? O rádio do Russell, né? Falando, né? Nossa, como essas McLarens andam de reta, né? Olha, o Fúria Joãozinho chegou de vez no Robert, hein? O Fúria Joãozinho chegou de vez no Robert e briga valendo a primeira posição. Vamos aí na câmera on-board. O Fantástico ali já perde o contato, já fica 3 segundinhos atrás. Volta 1,29,304 aí pro Fúria Joãozinho. O Funan já vem na 6ª posição, hein? Galera que tava na torcida pelo Funan, Washington Conceição de Moura, Zaca, poxa, curto muito a transmissão, hein? Pelo Fúria, ele bugou tudo, Chupão. Pois é, mas a gente até agora não recebeu ainda nenhuma informação se vai ter grid editado, né? Eu falei ali no Discord ali, não tem. Ali embaixo começando, né? O Leandro Pirani, né? Deu NC ou ele caiu? O baile. Uma bugada aí, mas... Mano, eu vou pausar minha live aqui. Não chegou falando nada aqui. Vou descobrir o que aconteceu com o Pirani. Barco. Estamos acompanhando a quarta volta. O Fúria Joãozinho vai assumindo a primeira posição. O Robert é o segundo. Fantástico é o terceiro, hein? É, acontece muito. Voltar isso, a live, né? Aqui. A posição, o Robert é o segundo. Quali, mas às vezes na corrida não tem o mesmo rendimento. Mas o Robert vem aí. Continuaremos aí com o som. Agora é a vez do Robert é poder abrir a asa móvel.
Ferrari. Ele já vai partindo ali pra cima da Mercedes, já vai criando o vácuo. Vem colado. Acho que ele não assumiu o carro. Você acha que um, dois... Eles vêm ali pelo terceiro setor, teremos disputando ali a edição do grid de largada. Não, aí assumiu, número 5. E vamos ter... Quando ele cai, o bote dele sai disparado na... do carro do Robert Lewandowski. Falando em desgaste, também vamos ver já já os detalhes ali dos pneus aí, como é que cada piloto largou. Maurício Alcântara largando de pneu macio. Porra, fez eu pausar o jogo para ele só. Posição, ele deu ali sempre. O FTBR já tá ali de pneu macio e o Rode de pneu duro, lá na 19ª posição. Zaquinha bem na 16ª. Aqui. Aí a escolha de pneus de cada piloto. A gente já viu que hoje não vai ter chuva, então vambora. Vai abrindo mais uma vez a asa móvel ali o Robert Lewandowski. Tem 4 segundos. Tá de um balde de choro. Tem bandeira amarela ali atrás, hein? Tem bandeira amarela ali atrás. Será que alguém teve problema? Problema eu não sei, mas tá tendo um pega fantástico aqui, ó, entre 3 pilotos, hein? Tomassoni, Dione. Ali vem o Netão e também vem chegando o Maurício Alcântara, que vai perdendo algumas posições ali pilotando a sua Red Bull. Fala, Lewis. Um abraço aí pro Lewis, aí tá acompanhando aí. Um salve ali pra ele. Acompanhando a nossa transmissão também. Muito bom, seja bem-vindo. Aí o Johnny que vem na 8ª posição. Alfa de número 5. Aí você acompanha a AlphaTauri, que final de ano troca de nome, hein? E tá começou a ver boatos na Fórmula 1, hein? É, tá começando a ter boatos na Fórmula 1 dizendo que na segunda metade da temporada o Ricardo parece que assume uma vaga lá na AlphaTauri. Será? Será mesmo? Olha, seria de grande ajuda lá pra AlphaTauri, hein? Você vai vendo aí o Robert aí colando ali agora no Joãozinho. Imprensa vem na casa de um décimo, hein? Mercedes deu uma espalhada ali, a McLaren agora vem um pouco mais no traçado. E a briga continua. A briga valendo a primeira posição continua. Continua acompanhando essa briga que vale a primeira posição. Vamos descer lá que o Neto vem chegando para cima do Johnny. Abriu as móvel, botou de lado, já fez a ultrapassagem. Aí o Netão assumindo a 8ª posição. Já tá, ele tá colado ali ainda. Lá na frente o Robert continua lutando pra ficar pertinho do João. O Dan vem na 13ª posição. 0.3 ali atrás de uma galha boa. Hoje vem na 19ª posição. Tá 7 segundos atrás de todo mundo. É o Grid Elite 1 aqui do Dicas F1. Fala, Henrique, boa noite. Esse aqui é o Fórmula 1 2023, viu, Henrique? Fala, o Thiago. Cadê o tijolo roxo? Olha, hoje ele não apareceu, viu? Hoje ele faltou a etapa de hoje, viu? Depois daquela apresentação na semana passada, a dupla da Red Bull, na verdade, não apareceu hoje, né? Vieram ali os substitutos, né? Os suplentes da equipe, o Maurício Alcântara e o Rode. E por enquanto vão na 10ª e 19ª posição. A dupla da Red Bull hoje não veio correr. Daniel Silva vem na 6ª posição. Opa, olha mais. Olha ali o Punan dando uma balançada na entrada da curva. Marcelo, alô Band, tá perdendo talento. Contrato César. Contrato Tchutchucão. É, contrato. Não, Band! Sétima volta no total de 26. Tem que chamar o Zaquinha, viu? O Zaquinha também, olha. Tem Erickson Borges também, aí baita narrador também. Eu acho que a Conceição de Moração do Futebol do Brasil mais jogos aqui em 2022, hein? Olha aí, ó. Parabéns, Washington! Legal, legal quando a gente se supera pra fazer alguma coisa que a gente gosta demais, hein? Muito bom, parabéns mesmo aí pra você, Washington. Vinícius! VG29 é um ótimo volante, aí você vai vendo o Tomassoni pra cima do Daniel Silva. É a briga caseira ali da Alfa Romeo. Lá na frente o Geraldo ali, o Fantástico, e vão brigando também.
É o Williams e Alpine brigando ali pela terceira posição. Botou de lado, vem pra subir a terceira posição. O Geraldo Novaes. E o Robert colou de novo, hein? O Robert veio de novo, vem pra brigar ali com o Curiosozinho. E agora o Geraldo vai tomando posição de 3 segundos, hein? Flávio Huck também já tá carimbado ali com 3 segundos de posição. Fabio Fantinelli, boa noite pra você, seja bem-vindo. Fala, Will Power, boa noite também. Will Power chegando ali pelo canal Dicas F1. Seja bem-vindo, Will Power. Vamos acompanhando a volta de número 8, num total de 26 voltas. Você vai vendo o Robert Lewandowski pilotando ali a laranjinha. Faltou aquelas faixas cromadas, né? Que carro lindo que ficou a McLaren, hein? Será que foi aquelas faixas cromadas que deram mais velocidade pro carro? É, talvez tenha sido ali, resgatando ali o carro dos anos 2000, aquele carro cromado que era lindo demais. Rami Neto, o Zaca ainda vai vencer de pilotagem? Olha! Dessa eu não tava sabendo, hein? Dessa eu não tava sabendo, mas... Olha aí, briga boa aqui também, valendo a terceira posição. Fantástico Geraldão, hein? Bandeira amarela ali, vamos ver. Primeiro setor. E uma Haas rodada lá, hein? Problemas ali para a FTBR. Zaquinha, o 16º, vem ali, ó. 5 segundos atrás do Gabriel Varela. Alexandre Andrade, milagre numa sala que o pessoal pilota certinho. É campeonato. Se não andar certinho aqui... É, a direção da direção do clube aí tem as providências, né? Toma punição, toma suspensão. Então aqui tem que andar no eixo, né? Tem que andar ali respeitando. Nada de mergulhar. Às vezes acontece o salseiro, umas pancadas, né? Uns rally rola aí também rola. Mas, principalmente aqui no Grid Elite 1, tem muito respeito entre os pilotos, né? É a galera que anda, os bravos do clube, né? Ali também tem seu comentário, Lucas Flash. Essa corrida tá melhor que a de Silverstone no domingo, hein? O Léo ali mandando mensagem: os carros têm o mesmo desempenho? Sim, estamos ali. É o mesmo desempenho, hein? O Ricardo falando de qualidade dos pilotos, né? Olha o Robert, veio pra disputar a primeira posição, botou de lado, abriu os móvel, foi pra subir de novo. Liderança da corrida. O Lechonzinho agora é o segundo. A McLaren recupera sua primeira posição. Geraldo ali continua também colado ali no Fantástico, hein? Vamos lá, vamos dar um giro pelo grid. Maurício Alcântara vem ali na décima posição. Vai ali caçando o Dione, hein? Punição apenas para Geraldo Novaes e Flávio Huck. Avise. Você vai acompanhando o piloto da Red Bull. Lincoln, e aí, Tchutchucão, boa noite. Alexandre Andrade, bacana isso, mostra pra gente a disputa entre primeiro e segundo, hein. Vamos lá, deixa lá agora um pouquinho, que lá abriu agora uma vantagenzinha, hein. Tem meio segundo de vantagem ali, Robert. Maurício Dione aqui brigando por posição. A Red Bull vai chegando, vai brigando. A AlphaTauri vem por fora, vem defendendo ali a sua nona posição. Vamos na câmera on board. Aí pra você curtir todo o trabalho do piloto. Ali do Maurício Alcântara. Corrida sem incidentes, hein? Corrida tá boa demais, hein? Acabou errando ali a tomada de curva, o Maurício teve que frear ali na Copse. Mas eles vêm para a sequência de S's. Vai vendo ali a aceleração, a utilização do freio. E toma a aceleração, perdeu um pouco de tempo o Maurício. Ele vai ficando um pouquinho para trás. Lá na frente o Curia vem ali meio segundo ainda, atrás do Robert, hein? Ainda está na... Ainda tá com a asa móvel disponível para ele. Opa, você vai vendo uma galha boa passando ali um pouquinho fora do traçado, hein? Saiu da pista. Gosto muito do carro da Williams, tá muito bonito, é. Tem atualização também, hein? E aí, Léo, joga 32 no botão ainda. Muito bonito.
foda. Eu joguei muito a Fórmula 2014. Pastor Conceição, Lewis Hamilton fosse para a Ferrari, será que eles teriam um carro decente para competir? Eu acho que a pergunta seria diferente. Será que a equipe Ferrari seria decente para o Lewis Hamilton competir? Porque ou equipe para fazer bobagem, né? Ou equipe para fazer bobagem essa Ferrari, hein? Com todo o respeito aos fãs da Fórmula 1, aos fãs da Ferrari, uma das equipes mais tradicionais do automobilismo mundial, mas ultimamente tá difícil de acertar essa Ferrari e botar a Ferrari no eixo. Vamos lá, você vai acompanhando o Rodan que vem na 11ª posição, é a Mercedes chegando para cima da AlphaTauri. Logo à frente vem Maurício Alcântara com a Red Bull. Estamos acompanhando a volta de número 11 no total de 26 voltas. É o Clube Dicas F1 toda segunda-feira, às 8 da noite. É o Grid Elite 1, onde só os bravos correm. Olha aí, vem chegando o Rodan, vem chegando, vem botando de lado a AlphaTauri. Vai ficando para trás, vai ganhando a 10ª posição, Rodan. Ele já vai chegando ali para cima do Maurício Alcântara. Lá na frente o Corujãozinho continua meio segundinho atrás do Robert Lewandowski. E tem gente vindo pro box, hein? Começam as paradas. Aí você vai vendo o Geraldo Novaes. Vamos ver o tempo de parada dele. Lembrando que aqui em Silverstone é o pit lane mais longo da Fórmula 1. Vai trocando o bico o Geraldo Novaes, hein? Perde muito tempo. Parada de 7.4. Parada do Funan, 2.3. Não conseguimos pegar a parada do Tomassoni. Vamos ver. 2.3 para o Maurício Alcântara e uma galera boa, 2.3 também. Então parada um pouco mais longa, apenas ali para a galera que trocou o bico. Aí o Robert Lewandowski, o líder da prova, vem ali, ó, na primeira posição, o Furejãozinho é o segundo. Leviana, você não está na corrida? Não, eu estou levando. Hoje eu tenho que trabalhá-la. Amanhã a gente volta para as pistas, hein? A gente volta para as pistas. Líder da prova enganou o Joãozinho, hein? Fingiu que ia pro boxe e voltou para a pista. Fingiu que ia pro boxe, o Fantástico vai tomando 3 segundos de punição. E aqui Silverstone, as punições é o que mata os pilotos, né? E olha, mas pode ser que o Joãozinho consiga um undercut aí para cima do Robert, hein? Como ele vai sair, ó, o Neto vai tomando ali posição de 5 segundos, excesso de velocidade na entrada do box, hein? Como eu vinha falando, pode ser que o Joãozinho aí dando uma volta com o pneu novo já consiga passar o Robert no box, hein? E você que tá acompanhando a transmissão aí no canal do Titiogão, tá curtindo? Então segue a gente! Estamos chegando já a 1.902 seguidores. Vamos lá, que por enquanto para seguir não tá pagando nada, ainda é de graça, aproveita. Neto vem pro boxe, parada de 2.3 para McLaren. Daniel Silva também veio pro boxe. Gabriel Barella vai chegando agora. Aí trazendo o Aston Martin ali para fazer parada. Olha o Zaquinha aí também. Esse ano, amanhã não sei se vai ser 3h30 da tarde ou 6h30, tá? Amanhã tem live do Chicão. Aí o Zaquinha vem pra parada, pneus duros, vai pra pista, parada de 2.3, trabalha direitinho a equipe Haas. Gabriel Barella também ali, ó, 2.3 é a parada dele. O Leãozinho volta na quarta posição, Robert tá no box. Robert vem chegando pra fazer a sua parada. Vamos ver aonde vem o Furejãozinho. Furejãozinho vem chegando com tudo. Nossa, passou pela Tauri ali que parecia que a AlphaTauri estava parada. Cadê o Robert? Vai saindo do box agora. Aqui você vai vendo o Joãozinho. Ele vem ali na terceira posição, vem ali rodando na segunda posição. Vai assumir a liderança da prova, será? Vai passando a Mercedes aí, ó. Ele é o Joãozinho, ó. Acaba de fazer o melhor tempo no terceiro setor. O Robert já cai para terceiro. Olha o Robert saindo do box. Já passou o Joãozinho, já fica em segunda posição. E o Robert perdeu tempo. Deu certo o undercut ali para cima do Robert, o undercut do Joãozinho. Robert agora tem que passar o Dione ali, ó. Tem que se mandar, não pode perder tempo, hein?
Vai abrir essa móvel e vai passar a AlphaTauri. E aí vai ter que tirar a diferença ali. E perdeu tempo atrás da Tauri ali o Robert, hein? Não poderia ter perdido esse tempo, hein? Olha aí, ó. Flávio Huck tomando posição de 3 segundos por múltiplas advertências. Vambora! Você de caramba com a McLaren. Agora sim, chegou, botou de lado, foi embora, vem assumindo ali a terceira posição, Robert Lewandowski. Ele voltou a 3.2 atrás do Fúria, Joãozinho. Deu super certo a estratégia ali do Fúria para assumir a segunda posição. Roldan não foi pro box ainda. Roldan ainda com os pneus bem desgastados, vai sendo ultrapassado pelo companheiro de equipe. Volta de número 14. Laura também vai seguindo a gente, o Gabriel Alves, sejam bem-vindos. E o Jairinho toma a punição na entrada do box. Fúria Joãozinho vai gravando a melhor volta da prova, 1:29.012. Vamos ver agora se o Robert vem dar resposta ali pro Fúria, hein? Imprensa vem na casa dos 4 segundos. Tomassoni vai subindo a segunda posição, terceira posição. O Fantástico é o quarto. O Furanha aparece na quinta posição. Olha aí, cadê a torcida da Ferrari? Almeida Fabrício seguindo a gente também. Seja bem-vindo. Faltando ainda 11 voltas nessa. Mais 11 voltas no final da prova. Agora a volta da prova de 1:29.012. É o tempo do Furanha Joãozinho. Vamos ver agora como é que tá os detalhes ali, os pneus dos pilotos, hein? Olha aí, ó, Fúria Joãozinho de duro, Robert duro, Tomassoni pneu duro, Fantástico pneu duro, Fulham pneu duro, Geraldo pneu duro, o Neto vem na sétima posição pneu duro, Daniel também na oitava posição de pneu duro. Aí Maurício Alcântara agora vem de pneu médio, voltou, botou pneu macio, Fábio Rufo vem de pneu duro, Jair pneu duro, Johnny pneu médio, Magalha boa, Rodi, Gabriel Barella, Zaque, Stalker, todo mundo de pneu duro. O LTBR vem ali de pneus médios, hein? O Turani abandonou. E o Turani vai tomando posição de 3 segundinhos, passou no fundo, espalhou para fora da pista. E aí a punição é certa. Toda a punição, galera, vamos lá. 3 segundinhos pro Fantástico, 3 segundinhos pro Turani. Geraldo vem com 3 segundinhos, o Primo Neto. Primo Neto vem ali com 5 segundos. O Daniel Silva tem 3 segundos, o Maurício tem 35. O Fabinho tem 6 e o Jairinho tem 3, hein? Aí o Fulano vamos ver chegando pra cima do Fantástico, hein? Aí os dois já têm posição. Tem um pouco mais ali de 10 voltas pro final da prova. A Oliveira também vai compartilhando. Valeu, muito obrigado pelo compartilhamento da live, hein? Mas o Denis pode acompanhar alguma briga, uma galera que está na 14ª posição, mexendo para cima do todo. O Fabrício vem na casa de 0.7. E o Fantástico vai brigando com o Turan, tentando caçar o Turan nessa briga que vale a 4ª posição. Olha o Pini. Gabriel Alves, Silverstone é chuva de punições, hein? Já está deixando de ser chuva daqui a pouco, pura tempestade. Vamos lá, galera, deixa aí também o seu like lá na vermelhinha. O pessoal aí também que tá aqui no vídeo também vai deixar o seu likezinho, né? Obrigado aí pra galera que tá aqui com a gente. Você acompanhando agora aquele rebote ali do Fantástico da quinta posição do dia da moda aberta. Vem partindo pra cima da Ferrari. Olha o Pini, virou o pé no final da reta, viu que não tinha chance. Continua a perseguição. O Fulhãozinho vai perdendo a vantagem para o Robert. Era de 4 segundos, já cai para 2.7. O Robert vem acelerando forte, vem tirando a diferença. Vamos ter uma final de corrida bem interessante lá, valendo a liderança da prova. Lembrando que o Fulhãozinho tem 3 segundos de punição, o que deixa ele numa desvantagem muito grande ali para cima da McLaren. A Mercedes tem punição lá na primeira posição. Na teoria, Robert já fica com a vitória com esse 2.8 atrás do Joãozinho. Felipe Souza vai entrando ali também, seja bem-vindo, Felipe. João Paulo mandou um presente ali também pra gente. Valeu, João Paulo, muito obrigado, hein? Vamos brigar, acompanhando a vida, vale a pena. Tá
atrás Gabriel Varela e o Rodi ali vão brigando por posição. Vamos tirar as posições, senão a gente não vê quem tá no box, né? O Rodi foi pro box, ó. Parada da equipe Red Bull. Vou bater nos médios agora o Rodi. Stauffer vai passando ele também, vai assumindo a 17ª posição. Isso aí que você vai acompanhando agora é o Magali. Fala, Ezequiel, boa noite. Eu acho que não tem, viu, Marcelo? São poucos pilotos que vão parar mais uma vez, hein? O Kudan e o Fantástico ali vão trocando de posição de novo, hein? O Fantástico vem assim da 4ª posição, o Kudan agora cai pra 5ª posição. E o Robert parou de tirar a diferença do tempo ali do Zezinho. Chegou a 2.8 e agora permanece nessa diferença. É isso aí, Gabriel. Essa corrida aqui é uma parada só, hein? A não ser por uma quebra de bica ou um safety car, hein? Você vê que uma corrida tá boa. Nem carro de segurança não teve, pelo menos até agora, hein? Daqui com 18 volta já. A melhor volta agora permanece pertence a Robert Lewandowski, 1.28.014. A gente tá voando baixo. Tô vendo aqui os pneus aí da Ferrari ali do Cunan. Temperatura chegando ali na casa dos 102 graus já, hein? 102 graus aí a temperatura aí dos pneus do Robert. Mas é, o Zaca Rosca ela tá lá na, quase na última posição, né, Ezequiel? Tá lá na 16ª posição, tá 1.9 atrás do Gabriel Barella. Aqui não tem jeito, viu, Ezequiel, essa pista aqui. Esse grid aqui é um dos mais difíceis do grupo, né, o Elite 1. Pegas aí, só os bravos. Maurício Alcântara tomando posição em 3 segundos. Júnior Estanca toca o Joãozinho pra deixar de ganhar, hein? Ele tá na primeira posição, mas ele infelizmente tem posição. Você acompanhando o Cunha que vem ali na quinta posição, tá caçando Fantástico. Jairinho perde a posição ali pro Johnny, briga interna da AlphaTauri. Só falando dessa corrida do Robert, hein? Semana passada ele tomou punição na última volta. Perdeu por pouco ali a vitória lá na Áustria. Vamos ver se agora em Silverstone consegue. Olha, tirou um pouco mais de diferença pro Cunha, hein? Olha como o Jairinho foi lá fora, trouxe o carro de volta. O Magalha Boa vem botando pressão, a diferença deles é de 0.2. Geraldo Novaes na 6ª posição, também chegando para cima aí do Cunan. Olha o Williams aí crescendo para cima da Mercedes. Da Mercedes, da Ferrari. Todas as vezes ainda tá bugando o som, né? Falaram que corrigiram o som, mas às vezes ainda dá uma palhadinha. 0.4 a diferença ali da Williams para Ferrari. O Ezequiel falando, né? Acho que essa é. Nessa, o favorito é o Robert. Desde a última ele tá correndo demais, hein? É verdade. Tá dando muito mais. Apaixonado por carros, vem chegando aí. Ferrari ali perdeu um pouco ali a freada. Roldan vai tomando punição, hein? O Roldan, piloto da Mercedes, que vem na oitava posição, toma a punição. Olha o Williams, chegou de vez para cima da Ferrari. Tentou botar de lado, fechou a porta ali, Cunan. E a briga segue ali, valendo a 5ª posição. O Robert vai tirando a diferença, 1.8. O Josinho vai perdendo a vantagem dele. Ferrari espalhou, foi lá fora. Veio por dentro, tracionou melhor. Olha o Geraldo, eles batem roda com roda e não. Aí não! Vinha fazendo uma belíssima corrida. Ixi, ele tá no meio da pista ali, hein? Ele tava ali no meio da pista, rapaziada. Vou tirar esse barulho da Williams aí, que tá bem bugado isso aqui. Ele tava no meio da pista. Um dos poucos toques que a gente teve durante a prova, hein? Vamos ver se a gente consegue pegar. Tá aí o replay pra você, hein? Tá aí o replay pra você. Tá
no cantinho, você continua acompanhando a imagem ao vivo. Olha aí, ó. Errou ali o Funan. Aí os dois fez a curva, os dois se tocam e sobra ali pro Geraldo Novaes. O Geraldo cai pra nona posição. Aí o Zaquinha lá chegando pra cima do Stalker, né? Aí o Zaquinha pra cima do Stalker, mas olha o Gabriel Varela chegando aí pra cima, no meio da brincadeira. Ele toque. Na nona posição, o Geraldo aí quebrou um pedaço do bico. Acabou quebrando um pedaço do bico. Vendo, mesmo a galera que vem tentando muito, ainda acontece, hein? Ainda acontece toque. Né? O Paulo fez o cilindro, ele cortou na Ferrari e foi lançado, hein? Mas o Júnior, bora ao vivo, sai de perto dessa Ferrari. O Júlio ali vem na torcida pela Mercedes. Já veio Aston Martin investigando o botão de lado, abriu o Zamóvel. Foi embora ali. O Gabriel Varela passando o Zaquinha, deixando o Zaquinha comendo poeira na 17ª posição. Vamos lá, vamos com o Roldan na 7ª posição, chegando para cima do Neto. Será que a Mercedes nesse finalzinho de prova consegue acompanhar o desempenho da McLaren? Vamos ver. Ontem não conseguiu, vamos ver hoje. Lá na frente o Robert Lewandowski também vai alcançando a Mercedes. Hein? Lá é o inverso, é a McLaren partindo para cima da Mercedes. Volta de número 21, um total de 26 voltas. Os novos carros têm o mesmo desempenho, sim, tem o mesmo desempenho, viu, Marcelo? Fala aí, Juninho, tudo bem? Seja bem-vindo aí, galera, que está acompanhando aí, não se assiste, gente. E o Robert está chegando, né? A gente falou, viu, Paulo? O Robert está te virando a diferença. Com um pouco mais de 4 voltas para o final, o Robert vem a 1.4 com o Juninho. Mas lembrando, com a posição do Joãozinho, a vitória por enquanto está na frente do Robert. O João vai chegando aí também, gente, boa noite para você. Você acompanha na Mercedes aí do Roldan. O Neto chegando para cima dele. A gente, o Robert também vai encostando cada vez mais aqui no Joãozinho. O Jolo Roxo, que era o principal rival do Robert, não está no vídeo hoje, hein? Caleb também vai seguindo a gente. Seja bem-vindo, Caleb. Obrigado aí por seguir. Olha, já chegamos a 1.900 seguidores, hein? Olha aí, 1.900. Isso aí, motivo de comemoração. O Roldan vem ali, ó, 3 segundinhos atrás agora do Fulano. O Bastoni é o terceiro colocado, hein? Vem aí trazendo a Alfa Romeo prático pro pódio, hein? E o Robert vai chegando. O Fúria já tá logo ali, hein? O Fúria já tá logo ali. Verdade também vai seguindo a gente. Valeu. 1.900, hein? Já tá. Já estamos chegando lá, viu, Ezequiel? Já a gente já chega ali, primeira meta de 2.000. Se acompanhando o Robert Lewandowski, que vem ali na segunda posição, com o Leozinho. É o líder da prova. O Fantástico vem na 4ª posição. O Hulk é o 10º, vem a 4 décimos do Geraldo. O Geraldo fez aquele toque que quebrou o bico. Aí vai favorecendo ali o Flávio Hulk, que vem chegando e já passou, né? E já passou ali o Flávio Hulk e foi embora. Esse bico quebrado aí do Geraldo. Não é muita coisa, mas já prejudica demais o carro do Fórmula 1, né? 5% apenas ali do lado direito da sua Williams, mas já prejudica bastante. E o Zaquinha lá, ó, brigando com o Gabriel Varela. O Zaquinha brigando com o Gabriel Varela, voa aí disputando essa 16ª posição. Volta de número 23 no total de 26 voltas. O Chico vai chegando aí. É o Dicas F1 nas suas noites de segunda-feira aqui com o Grid Elite 1. E nessa semana, na quinta-feira, pelo Fórmula 1 2022, vamos acompanhar a abertura da última semana dessa temporada. Vamos para Austin, no Texas, acompanhar o GP dos Estados Unidos para o Fórmula 1 2022. A galera que já tem o Fórmula 1 2023, nessa próxima semana, vai correr em Las Vegas. É o novo circuito aí dos Estados Unidos. Já dando uma prévia aí do circuito, olha.
Olha, pouca arrasto aerodinâmica, né? Muita força no motor e pé no fundo, hein? Impressionante o tamanho das retas lá do circuito de Las Vegas, viu? E pouquíssimas curvas, né? Mas tem uma curva lá em detalhe, lá que... Tem uma curva lá que, olha, é complicadíssima aquela lá, né? Umas duas ali no circuito que é difícil de pegar o ponto de frenagem, viu? É, a gente passou lá a temporada passada, a gente já deu essa olhadinha aí do circuito de Las Vegas. Chayeno vai chegando ali também. Léo vai seguindo a gente, valeu! Valeu, Léo! Salve pra você! E olha aí, ó, o Gabriel chegando ali pra cima do Zaquinha. Eles vão brigando ali quando vamos acompanhando a volta de número 24. O Zaquinha permanece na frente. É a Haas e a Aston Martin brigando ali pela 16ª posição. Vambora, Zaquinha! Eu sou mais o Zaquinha, hein? Brasil! Mas o Gabriel Barella botou de lado, foi embora, assume a 16ª posição. A briga tá muito boa lá na frente, o Joãozinho continua na liderança, o Robert vem tirando a diferença, 1.2 agora é a vantagem do Fury em cima do Robert Lewandowski, que vem para uma vitória, hein? Ó, vamos torcer para ele não fazer que nem semana passada e tomar punição na última volta, hein? Aí não, hein? Aí o Rodão vem na 6ª posição, 0.6 atrás do Fury. João Paulo Alves também vai seguindo a gente, valeu, Tony Neto, vindo quebrado, Marconi, e na sequência o S perde alguns décimos, né? É, pois é, e olha aí o Rogan, acaba tomando mais uma vida, viu? Acabou tomando mais uma punição, escapou ali na curva 1, hein? Também os pneus dele, olha, já tá desgastado pra lá do Johnson Hill, hein? Chegando a 61% de desgaste nos pneus da Mercedes do Rogan, que vem na 6ª posição. Ali acompanhando, falando que o Joãozinho vai ganhar, mas ele tem punição de 3 segundos para ser o tempo dele, olha lá, 3 segundos para ele pagar no final da prova, hein? E com isso o Robert Lewandowski, que não tem punição, vai assumir a P1, hein? Se tudo correr bem, hoje o Robert leva, hein? Vai na calma, vai na paz aí, Robert. Não, Marcelo, a punição do Fúria não foi no box, tá? 3 segundos foi pro corte de curva na pista. Quando é box, alguma outra coisa assim, ele toma 5 segundos daí, hein? E você que vai chegando aí, não esquece de seguir o vídeo de novo. Vambora, 80 pessoas acompanhando a nossa corrida ali. Pelo canal do FUDEU, tem mais aí 50 pessoas aqui pelo Dicas F1. Um público bom nessa noite de segunda-feira. Rodão e Fulano ali trocando posições. Opa, e a Ferrari balançando ali. Estamos na última volta. O Fúria vem na liderança, o Robert vem na segunda posição. Você vai acompanhando aí a McLaren, que vem dando show aqui em Silverstone. Aqui já está tudo preparado. Aí você acompanhando o Robert, passa pela última vez ali na Copse. Vem na ponta dos dedos. Tá menos de um segundo do Fúria. Vem pra vencer a etapa de hoje. Ele tem dois avisos. Tá ali, ó. Sentado em cima da navalha. Tá perigoso tomar punição, Robert. Passou a sequência de S. Ele abre asa móvel. O Fúria Joãozinho vem pra cruzar na primeira posição. Mas quem vem pra ficar com a vitória é Robert. Hoje sim. Hoje sim, Robert. Hoje sim. Lá vem eles. Para finalizar o GP, aqui de Silverstone, lá vem Fúria, vem para cruzar na primeira posição, vem para vitória, Robert Lewandowski! A McLaren fica com o lugar mais alto do pódio! Joãozinho segundo, Tomassoni fecha o pódio ali para a terceira posição! Vitória da McLaren! Isso, Barella! No capricho, Robert fica com a vitória. Fulano vem na quinta posição, Rodão sexto, o Neto é o sétimo, Daniel Silva vem ali para ser o oitavo. Rodi tirou alguém na corrida. Oi? O Rodi tirou alguém na corrida. Amarela tá na corrida ainda, acho que ele que saiu.
Bateram na minha frente. Varela, ele tava vindo pra cima e esperar me passar no DRS, aí ele parecia que ia me chapar a traseira, aí ele tirou o pé. Eu até esperar ele aqui, mas ele, acho que bateu com alguém. Fábio Huck é o décimo, Maurício é o décimo primeiro. Johnny vem pra ser o décimo segundo, aí a AlphaTauri chegando sem combustível. Parece um pausei a corrida pra ver o que aconteceu com o Pirani, voltei a live, quando fui ver. Stalker vem pra ser o Pirani, acho que bateu ele. Só abandonou, viu que eu saí. O Jairinho é o décimo quinto. Vou ver agora aqui. Aí capturar o Stalker, Jairinho também vem completando a prova ali com a sua AlphaTauri. Aí o Zaquinho, aí o Stalker, Jaime também vem completando a prova ali. Na sexta posição. E alguém bateu em mim, porque a dupla da Haas, quando eu voltei, o meu carro estava no box, vão completando alguém, o grande prêmio de Silverstone. E para finalizar a corrida, Gabriel Barella, sem bico, vem completando a corrida. O Pirani largou em 12º. Final de prova aqui em Silverstone, Dione, piloto do dia. O Pirani pegou algum acidente ali. Ele assume o carro, ele continua jogando. Depois vai na curva 5. E agora você vai acompanhando a festa do pódio. Olha, ele vai perdendo posições. No lugar mais alto do pódio. Vitória do Robert! Hoje sim! 17º. Olha lá, ele. Semana passada a vitória bateu dele na trave. O carro dele da NC. Hoje ele comemora! Mas no mapa eu não vejo o carro temos dele. Alpine no pódio. Aí a o carro dele aparece na Brooklyn. Temos a Mercedes também. Queria ver quem que bateu em mim. Ali presente, tá, eu tô achando aí que vamos foi para ele. O resultado. Não, você ficou no pelotão da frente. Parece o Gui Santos. Foi pro S. Coitado do Robert. Aí você teve um tranco no... Muito bem. No S. Robert, no... Não, não é ali, sou eu. Fica também com ali a sou eu. Eu espero todo mundo passar, porque como 28, eu caí, o bot passou todo mundo. Joãozinho, segundo, vamos pegar o terceiro, resultado agora, fico devendo o resultado do IPTJ. O Roldan é o quinto, beleza. Sexta posição ali pro Neto, só... o Daniel Silva é o sétimo, o pessoal pra entrevista. Oitavo, o Geraldo Novaes, o Flávio Huck é o nono, vale. Décima posição ali pro Maurício Alcântara. É, 11ª posição pro Johnny, o Magalhães Bolê é o 12º, Stalker é o 13º, o Jaiminho é o 14º, o Zaquinho é o 15º, o LFTBR vem na 16ª do Clube Dicas F1, em Silverstone, a partir da semana que vem, então, Fórmula 1 2022 vai para Austin, no Texas, Fórmula 1 2023 vai para o GP de Las Vegas. Viva Las Vegas! Boa noite, Zaquinha! Seja muito bem-vindo! Boa noite, Chicão. Peço por gentileza, se você seguir a entrevista aqui com o pessoal, eu vou preparando as coisas aqui para chamar os pilotos para entrevista, tentar pegar o resultado da corrida para trabalhar lá pro TJ. Tá bom, então. Vamos lá, vamos começar, então. Vamos falar com o Léo. Léo tá por aqui presente. Alô, Léo, boa noite. Seja sempre muito bem-vindo. Alô, Léo? Bom, o Léo não tá escutando a gente. Vamos falar, então. Felipe Braulio hoje não estava presente na corrida. O que você está fazendo aqui, Felipe? O pessoal que do pessoal da corrida, eu acho que é o Funan aqui. Depois dessa atualização do Discord, fica difícil, aparece só uma letra e reticências, né? Aí a gente não sabe quem tá ali, mas eu acho que é o Funan. Boa noite, Funan. Olha, Zaki, eu acho que hoje ninguém quer falar com o Tchutchucão, viu, Zaca? Já, direita aqui, que às vezes o pessoal tá conectando aí na headset, né? O Leva tá por aqui, o Leva tá por aqui. Vamos falar com o vencedor da etapa de hoje? Boa noite, Robert Lewandowski. Hoje sim, hein? Hoje sim. Hoje não? Hoje sim, hoje não? Hoje sim, né? Parabéns, Robert Lewandowski. Que corrida. Ganhou ali com o regulamento embaixo do braço nas punições, né, Robert? Muito boa noite. Sim, boa noite, Tchucão. Então, o setup tava perfeito, o carro tava... Que isso? O carro não escorregava nada. Ele usasse a lei, fazia perfeitamente, não saía de frente nem nada. Então, peraí, até me perdi aqui. Eu fui administrando ali um segundo, né? Não queria gastar bateria por causa do Joãozinho, né? Ele podia estar com bateria, mas eu vi ele piscando, então eu fui administrando um segundo e ele administrou o meu DRS, né? Ficou administrando meu DRS ali sem eu pegar, então eu peguei na última volta ali, mas deu pra ganhar. Eu acho que se eu tivesse com mais bateria, acho que dava pra ficar brigando ali com ele, mas eu ganhei aí na calma.
Tá certo, tá certo. Pessoal comentando ali do teu personagem no pod ali, falando que parece o Gui Santana, viu? Pessoal botou ali, parece o Gui Santana que tá ali no pod ali. Eu não sei quem é, mas eu vou pesquisar aqui no Google. Tá certo, o Gui Santana era um dos integrantes do Pânico. É, mas vai ver, bota lá que você vai ver, você também vai achar parecido. Mas parabéns pela vitória. Parabéns aí, viu, o Robert? Parabéns pela vitória. Correu demais hoje. Semana passada bateu na trave, mas hoje veio. Valeu, Tchucão. É a primeira, né, aqui no Elite, mano. É a primeira, hein? Olha que venham muitas por aí, viu? Tá andando demais esse Fórmula 1 2023, viu, Robert? Oh, valeu. Valeu. Muito bem, Zaquinha. Ainda não apareceu ninguém, acho que hoje ninguém quer falar com o Tchucão hoje, viu? Bom, primeiro, parabenizar os pilotos aí pela corrida. Não tenho aqui como pegar o resultado final ainda. Eu vou ter que ver pela sua transmissão, porque o meu jogo fechou de novo. Depois dessa atualização, o jogo começou a fechar, eu não pude treinar. E, como vocês viram ali, meu carro cai, né? E aí eu largo sozinho. E depois eu, quando consigo assumir o carro, eu tava vendo na câmera do Xbox, aí eu espero, me tiro o carro da pista ali no Zé, espero para todo mundo voltar e para voltar para a posição de origem minha de largada para fazer minha corrida. Só que aí nesse tempo caiu o Tesoto, né, meu companheiro de equipe da Haas. Aí eu mandei o convite para ele, aí eu vi o Pirani relatando algum problema também de que tava tudo bugado. Aí eu tive que parar também o jogo, ficar vendo o que que aconteceu para ver se a gente tinha que necessidade de editar o lobby ou se o Pirani só bateu ali, colidiu com alguém na Brooklyn. E aí eu fui ver agora, né, revisar de novo o lance, ele dá um LC. Na verdade o carro dele tá largado, consegue largar, né? O carro dele consegue largar. Pode ter sido aquele vítima do bug de ter caído e na hora de assumir o carro da MC. Isso aí acontece comigo, acontece com qualquer um. Não tem jeito. Mas largou com o carro, assumiu o carro tá na pista, correndo com os outros. Mesmo que seja o bot, dá pra voltar, dá pra assumir o carro. Então a gente não tem necessidade de editar o grid. Até porque o roxo era o Zaca 09 e eu informei antes da transmissão, né? Eu falei, olha, o meu jogo tá fechando, então se o Zaca piloto cair, né, segue o jogo. Paciência, azar meu. E aí depois eu me convidei, voltei, como faço com os pilotos também. E aí fiz uma corrida muito divertida ali com o Barella. A gente tava trocando DRS, né? Os caras mais rápido que a gente tava passando. Teve um momento que pois não, quer falar com o Peralta? É o Peralta, tô. É o Peralta só setembro. Talvez só setembro. É, mas enfim... ali eu tava uma disputa legal com o Barella, só que quando eu cheguei a 3 segundos ele tinha que pausar, né, pra ver o que tava acontecendo, né? Eu vi que você falando que acho que ia bugar, que ia voltar, logo eu pausei minha corrida de novo, perdi ali uns 4, 5 segundos pro Barella, depois remei a corrida inteira, gastei bateria e fui chegando no Barella, paramos no pit junto, continuou a perseguição, depois ficamos trocando ali posição o tempo todo, e aí chega uma hora que acho que o Barella deve ter pensado assim, mano, o Zaca vai ficar nesse negócio aqui comigo aqui? Eu tô passando ele toda hora na reta oposta. Fazer o seguinte, vou esperar até o final, vou passar o Zaca no final. Eu imaginei que isso ia acontecer, mas só que eu já tava com o pneu bem gasto, e aí na Copse eu fui mais lento, talvez eu fui lento demais, não sei ainda. Eu vi o carro dele crescer no meu retrovisor, e acho que ele assustou, né? Porque na verdade ele tá muito colado, e aí na Copse ali, você sabe que quando fica colado no jogo, o carro balança mesmo também. E nesse susto assim, eu acho que ele colidiu com alguém, não sei se foi com o Rod, aí eu vi que o Tesoto ganhou as posições ali, no finalzinho, até esperar o Barella pra saber o que aconteceu, porque tava divertida a briga com ele. A transmissão tava legal, a corrida do Leva também, mas a minha tava melhor com o Barella ali, tava super divertido de jogar com o Verdinho ali, e ficou ele disputando roda a roda, num respeito, foi muito legal, uma pena ter acabado desse jeito, que eu queria realmente defender na reta oposta com ele ali, até a última curva, como a gente tava fazendo, mas faz parte, né, o jogo tá atualizando, espero que agora não tenha mais esse problema de desgaste de pneu, acho que o pessoal vai ter que testar ainda, muita gente deve ter se perdido aí com a atualização do jogo em cima da hora, né? Porque normalmente atualizava terça e agora tá atualizando segunda também. Eles informam sobre essa questão do desgaste de pneu. Talvez na quinta-feira eu tome corpo de tudo, realmente se funcionou, se não atualizou. Normalmente no meu status do Zap eu já mando as principais correções. E infelizmente não tive problema nada de volante. Eu tive no começo ali de ter que reinstalar o volante, mas isso aí eu já tô acostumado. O problema maior foi mesmo o jogo. Simplesmente ele fecha, não avisa, se crashou nada. É como se você tivesse clicado no xizinho da janela e ela fecha com uma página. E aí eu percebi isso durante o começo da noite, depois da atualização. Continuou com o Xbox ok, o Xbox está instável, o PlayStation mandei atualizar hoje também. Mas enfim, dei azar. Não teve, eu vi que o jogo diminuiu em 30% o meu GPU, então não está mais consumindo tanto, otimizaram o jogo. Mas hoje eu...
me prontifiquei a tirar todas as fontes do OBS, tirar o meu player de transmissão lá e só deixei a imagem do Xbox no cantinho e minha gameplay. E o OBS limpo, ou seja, para andar com o máximo de performance do jogo, já que eu tô com monitor novo, para testar isso também, para ver se fica mais competitivo. Mas aí tem o fator principal, né, que é onde o cachorro mija na roda, é onde a gente não treina direito, e obviamente sem treinar direito, sem aquecer, aí não tinha muito o que fazer. Então parabéns aos pilotos do grid, e os pilotos estão satisfeitos aí, sempre seguem o rito, né, peguem ali o link, mande essa corrida de vocês, se bugou, mande corrida, porque a gente está fazendo de tudo para que a corrida seja fluida, seja com, pelo menos eu abro mão da minha corrida para que os pilotos continuem voltando para correr, e sempre vai acontecer, de 20 pilotos, vão dois ou três ter algum problema na corrida, né, com bug, principalmente com bug, e as batidas talvez até mais, 4, 5, 6, mas parabéns aos pilotos pela corrida, uma corrida muito difícil, como a gente já previa, sem safety car, mal teve bandeira amarela na corrida, mal teve aquelas bandeiras amarelas de uma curva só, não era nem de um setor direito. Então, parabéns aos pilotos aí, porque a gente já previa que essa corrida seria bem difícil. Agora vamos para Vegas, né? Onde vai dar a oportunidade para alguém surpreender ali, alguém quebrar o bico, uma pista muito lisa. E também para Austin, para o Fórmula 1 2022, que eu participo quinta-feira. Valeu, Ticão. Valeu. Vamos aqui falar rapidinho com o Magalha Voa, que apareceu aqui e quer falar com a gente, né, Magalha? Boa noite. Opa, fala, Ticão. Tudo bem? Boa noite. Tudo bem, Magalha. E aí, como é que foi a corrida hoje, Magalha? Conta pra gente aí. Uma boa corrida, tô bem feliz, se não me engano, o 12º, né, que eu terminei. Pena que não deu para disputar com o Zaka, né? Mas se não fosse o bug, eu tenho certeza que tinha sido uma disputa com o Zaka também ali na corrida. Então foi uma boa corrida, sem nenhum toque. A quali não bati a meta que eu queria, que era fazer abaixo de 27 na quali. Acabei só conseguindo fechar uma volta, a primeira. Mas a corrida foi boa, aquele começo, depois até mando o vídeo ali no grupo, que foi resgate do soldado Ryan ali, foi, eu não sei como é que eu sobrevivi passando sem encostar em ninguém, que foi, aquela largada foi muito louca, eu achei que ia voltar, né, comecei a ficar, eu peguei o celular ali para ver se ia editar o lobby, então, mas não editou, mas bem feliz com o resultado, acho que a meta é... Quem sabe um dia terminar entre os 10 primeiros aí, agora que consegui um 12º, então vamos aos pouquinhos aí melhorando, treinando. Mais uma boa corrida, feliz com o resultado. Tá certo, tá certo. Parabéns aí também. Então, o importante é isso, né? Não conseguiu a vitória, né? Não chegou no pódio, mas sai feliz da corrida porque se divertiu, né? Isso mesmo, Magalho? É isso, tem que ter consciência do grid que a gente tá, né? O ritmo é forte demais, né? Não dá pra ter uma expectativa realista. Se a gente deixa a expectativa baixa, a gente fica feliz, né? Tá certo, então. Mas então tá bom, Magalha. Valeu, parabéns aí pela etapa de hoje. E a gente vai ficando por aqui, Zaquinha. Agradeço aí mais uma vez a oportunidade de estar aí fazendo os nossos trabalhos aqui no Dicas F1. E eu, Tchutchucão, volto quinta-feira, às 8 da noite, com o grid iniciante. Um grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até quinta. Valeu, tchau!